luz do Oriente iluminou a Igreja pelo mundo todo. Desde que apareceu sobre nós a aurora do alto, Jesus Cristo, o Senhor, que todos os cristãos invocam como Redentor do homem e esperança do mundo. Foi lá que tudo começou. Foi lá que o Senhor escolheu de se encarnar. Isso quer dizer que os cristãos da Terra Santa têm uma missão muito especial. Nós estamos aqui há 2000 anos, 600 anos antes do Islã. E o judaísmo, evidentemente, existia antes de nós. Mas o judaísmo é sempre nossas raízes. Nós partilhamos uma boa parte da Bíblia com o judaísmo. E eles são nossos irmãos mais velhos. Desse ponto de vista, nós, os cristãos, devemos sempre estar convencidos que temos uma missão a cumprir aqui, mas essa missão será sempre acompanhada da cruz. Os cristãos, que aqui representam aproximadamente 1,7% da população total, são cercados por uma maioria judia e também por uma grande comunidade muçulmana. A questão é como sobreviver lá dentro, guardando sua identidade cristã e também tendo um direito de existir aqui, face às duas comunidades que se afirmam sobre o lugar onde moramos. Mesmo em Jerusalém, talvez sejamos 12 mil cristãos repartidos em 12 igrejas que têm à sua frente seus bispos. Hoje, Net for God leva vocês ao encontro com os cristãos do Oriente, especificamente com os da Terra Santa, para rezar com eles pela paz e a unidade no país de Jesus. Através do tesouro de sua tradição, eles são, depois de 2000 anos, portadores privilegiados da memória viva do ressuscitado. O testemunho deles nos conduz a melhor compreender a história de nossa igreja, a Igreja do Cristo. Em Jerusalém, vocês têm aqui a pedra fundamental de nossa igreja, porque o Senhor não fundou várias igrejas, Ele fundou somente uma, sua igreja. Nessa cidade santa de Jerusalém, no momento em que o dia de Pentecostes chegou e que os discípulos de Jesus se encontravam reunidos no mesmo lugar, o Espírito Santo foi enviado sobre os apóstolos e sobre Maria, a mãe de Jesus que estava com eles. Foi dali que se espalhou o Evangelho do Senhor Jesus no mundo, porque, cheios do Espírito Santo, os discípulos de língua aramaica e grega partiram para anunciar a palavra de Deus com autoridade às cidades do Império Romano da época: Antioquia, Alexandria, Roma e Constantinopla. Eles deram à luz as 5 grandes tradições eclesiais, que testemunham ainda hoje, 2000 anos depois, as liturgias das igrejas através do mundo. Assim, começam laços fraternos entre as igrejas, numa plena comunhão de fé.
Aqui, algumas comunidades estão presentes desde o nascimento da igreja. Já existiam aqui, na Terra Santa, no momento do nascimento de Jesus, os armenianos e, muito provavelmente, os etiopianos, os egípcios e as pessoas da Síria. Eu penso que o Oriente guardou a antiga tradição com uma grande fidelidade. O coração das igrejas do Oriente é a liturgia e a espiritualidade. Nós estamos em uma das capelas da Basílica do Santo Sepulcro, a Jerusalém, o lugar do túmulo de Jesus. Estes cristãos da Igreja Etiopiana Ortodoxa, fundada oficialmente no século IV na Etiópia, celebram a liturgia em Ngezi, uma língua falada na Etiópia até o século XI. Depois dos primeiros anos do cristianismo, as comunidades etiopianas se desenvolveram até a Terra Santa, passando pelo Sudão e pelo Egito. Eles se instalaram em lugares santos históricos. Nós temos, assim, uma forte vida espiritual. Nós temos um santo do século V que se chama Iared. Ele recebeu de Deus 3 diferentes salmodias. Ele as recebeu dos passarinhos enviados por Deus. Eles se chamam Ezel, Ararai e Ges, 3 diferentes cantos. Foi Deus quem os ensinou, e é assim que hoje nós cantamos esses 3 diferentes cantos nas nossas igrejas. Esta comunidade etiopiana ortodoxa, a mais antiga igreja da África, faz parte do ramo das igrejas ortodoxas orientais, que reúnem também as igrejas sírias ortodoxas de tradição antioquiana, uma das mais antigas igrejas da cristandade. Eles consideram que o apóstolo Pedro foi o primeiro bispo à Antioquia. A liturgia deles é celebrada em siríaco, uma língua prima do aramaico, a língua que Jesus falava. É na velha cidade de Jerusalém que uma importante comunidade armeniana ortodoxa vive nas proximidades do Mosteiro de São Tiago. Em 301, os armenianos proclamam o cristianismo como a religião do Estado. A Armênia é o primeiro reino cristão da história. Quanto aos coptas ortodoxos, os cristãos do Egito, eles se reúnem na Basílica do Santo Sepulcro, atrás do túmulo de Jesus. Nos anos 40 do século I, esta igreja foi fundada em Alexandria pelo evangelista São Marcos. Os egípcios estão aqui há muito tempo, mas a presença deles começou a diminuir no momento da guerra entre Egito e Israel. Mas a marca deles está sempre presente. É uma igreja espiritualmente sólida. Ela sempre teve mártires e continua tendo. E esses mártires são uma prova da grande fé e da solidez de nossa igreja. E, independente das perseguições, a igreja copta preserva sua fé. Até o século V, essas comunidades ortodoxas orientais formavam uma só igreja
com as igrejas chamadas hoje de ortodoxas e católicas. Na verdade, é em 451 que elas se separam. Elas recusam o Concílio de Calcedônia, que afirma que o Cristo é verdadeiramente Deus e homem em uma só pessoa. O que faz com que sejamos divididos? Há igrejas que reconhecem o Concílio da Calcedônia e outras que não o reconhecem. Foi uma grande divisão que interveio neste momento. Cinco séculos depois, em 1054, por causa de certas incompreensões dogmáticas, sempre aumentadas por fatores políticos e culturais, a Igreja se divide de novo entre Constantinopla e Roma, o Oriente Ortodoxo e o Ocidente Católico. É assim que, durante 911 anos, cada igreja vai se afirmar como a única herdeira da igreja do primeiro milênio, reivindicando este estatuto à outra, classificando-a de divisora. Quando olhamos mais de perto o que aconteceu, uma verdade nítida aparece. Todos nós cometemos erros. Todos nós devemos nos arrepender. Todos nós devemos nos converter. Olhar o passado? Sim. Esquecê-lo? Não. Mas continuar. Se lembrar do passado para não mais praticar as mesmas besteiras, para não recair nos mesmos problemas. Mas o início do século XX marca uma nova etapa da história da cristandade, o ecumenismo. O Espírito Santo suscita encontros construtivos entre os representantes das igrejas, desejosos de favorecer o diálogo através da oração, do estudo e da reflexão, para que cesse este escândalo da divisão dos cristãos. Todo este trabalho de comunhão se direciona na reflexão feita no Concílio Vaticano II. E em 7 de dezembro de 1965, é aprovada a retirada da excomunhão recíproca de 1054, pelo Papa Paulo VI e o Patriarca Ecumênico Atenagoras I, constituindo assim uma espécie de emblema deste trabalho de unidade. Hoje, as igrejas ortodoxas orientais, como as outras igrejas, reconhecem que Cristo é verdadeiro Deus e verdadeiro homem, sem confusão, sem mudanças, sem divisão e sem separação. A realidade é que devemos estar conscientes de que não seremos nós que, no fim das contas, faremos a unidade das igrejas. Será Deus. Porque a unidade não se faz no espaço, ela se faz em Jesus Cristo. Quando eu me aproximo de Jesus Cristo e você também se aproxima dele e o outro também se aproxima, nós nos unimos. O silêncio, a meditação, a confiança são os elementos que constroem o reino. Infelizmente, nós temos praticado os métodos do mundo, enquanto que o verdadeiro é o Espírito. Nosso problema é que devemos ser instrumentos do Espírito. E se nós o somos, nesse momento, o reino dos céus vai chegar. O Cristo fez a unidade da humanidade. E Ele está aqui. No dia da Páscoa foi isso que aconteceu.
Ele realizou de novo a criação. Faz 100 anos que estamos em conflito. E podemos continuar assim ainda 100 anos, sem que nada aconteça. Nada vai acontecer se não existir a dimensão espiritual que penetra em nós e que vai declarar a unidade do gênero humano, que eu sou um como todo mundo. Eu estou em plena comunhão com outro porque sou da mesma natureza que ele. Quero dizer, a imagem de Deus. E o resto, culturas, línguas, civilizações, histórias, são complementos. Mas antes de tudo, nós somos um. É assim que na Terra Santa, homens e mulheres compreenderam este chamado a viver pela força do Espírito Santo. Seguindo Cristo, eles oram e trabalham pelo advento do Reino de Jesus. Em nossa igreja, a Igreja Ortodoxa de Jerusalém, nós temos nossos problemas, nossas fraquezas, como em toda a igreja. Nossa presença como cristãos é um enorme desafio, sobretudo aqui em Jerusalém. Mas caminhando com Jesus, ele me ensinou que a unidade dos cristãos é amor e respeito. Halaj Ashan é de origem libanesa. Desde 1978, ela vive com seu marido Youssef e seus filhos na parte antiga de Jerusalém. É neste lugar que ela trabalha numa loja de bordados palestinos, próximo da Porta Nova. No Líbano, eu era uma cristã normal. Eu ia à missa, mas nada fazia mudar meu coração na direção de Jesus. E quando eu vim para cá, a vida se tornou muito dura para mim, diferente da vida que eu levava no Líbano. Sobretudo porque eu pensava que meu marido se interessava muito sobre as coisas espirituais, sobre a igreja. E um dia, ele veio me dizer, Hala, algumas religiosas virão ler conosco o Evangelho e orar em nossa casa. É assim que, durante muitas semanas, o encontro de oração vai se realizar com as irmãzinhas de Jesus de Jerusalém. Na quarta semana, eu comecei a descobrir Jesus através do Evangelho. Pela primeira vez, eu senti que alguma coisa tinha mudado em mim. Meu coração tinha mudado, meu amor pela igreja, pelas pessoas que me cercam. Eu sempre rio dizendo isso, mas mesmo a minha sogra, eu comecei a amá-la. E hoje, depois de 20 anos, nós nos reunimos toda terça-feira e somos de todas as confissões cristãs. Nós somos o grupo de oração pela unidade dos cristãos e pela paz. As pessoas não compreenderam no início. Eles diziam que nós tínhamos começado a nossa própria igreja. Nós perseveramos muito para conseguir fazê-los compreender que quando nós oramos pela unidade da igreja, cada um ama e continua na sua própria igreja. Somos diferentes, é verdade, mas cada um exprime uma parte desta bela diversidade do rosto de Jesus. Em Belém, o lugar onde Deus se revelou na fraqueza e na fragilidade de uma criança pequenina, a alguns metros do muro que separa a Palestina e o Estado de Israel, a vocação das irmãs do Mosteiro do Emanuel é de construir um lar de intensa oração pela unidade dos cristãos.
Essas monjas beneditinas da Igreja Grega Católica vêm todas do Ocidente, de rito latino. E elas partilham hoje a tradição litúrgica e espiritual da Igreja Ortodoxa Bizantina. O dia começa muito cedo e é organizado entre 7 a 8 horas de oração. A irmã Maria João tem mais de 50 anos de vida religiosa. Da Algéria, do Mosteiro de Medeia, ela chegou aqui em 1967. Nós estamos descobrindo a riqueza do Oriente. Quando eu cheguei, era o início da quaresma. Eu vivi a quaresma e depois a Páscoa chegou. O ofício começa e eu digo a mim mesma, mas não vamos cantar o Exultat? Páscoa sem Exultat? Eu desmoronei na minha cadeira. E foi naquele momento que eu dei um pulo e disse a mim mesma, isso é o modelo. O rito ocidental e o rito oriental são modelos. Mas o essencial é o mistério que é celebrado. Assim, é um convite para mim melhor celebrar o essencial. Eu me tornei padre em 1980 e desde 1982 estou ao serviço dessa igreja em Belém, a igreja de Theotokos, a Mãe de Deus. Nossa vida não é fácil, pois estamos cercados. Estamos quase sempre fechados em nossas cidades ou vilarejos, mas nós rezamos sempre pela paz. Muitos cristãos deixam o país porque eles não têm direitos sociais, eles não têm futuro. Nós gostaríamos de ter o direito de ir a Jerusalém para rezar. Já faz de 4 a 6 anos que muitas famílias cristãs não podem ir até lá, à Igreja da Ressurreição. Para nós, Jerusalém é a cidade de nossa fé cristã e de todos os cristãos. Neste muro de separação, sobre o ícone de Maria, com seu manto e sua auréola em folhas de ouro, foi escrito depois e no espírito do Sínodo das Igrejas do Oriente Médio, que aconteceu em Roma em 2010. Esta mulher está grávida, nas dores e no trabalho de parto. Embaixo, uma porta está aberta. Distinguimos de longe Jerusalém que acorda na aurora. Alguns metros mais longe se encontra este imenso dragão que os sul-americanos desenharam para exprimir o desacordo deles diante deste muro. Estas imagens misteriosas são descritas na Bíblia, no capítulo 12 do livro do Apocalipse. E durante a abertura do Sínodo das Igrejas Católicas do Oriente Médio, o Papa Bento XVI ilumina a profundidade do mistério deste parto e dá, assim, um sentido à luta dos cristãos do Oriente. Nascimento em Belém, nascimento no cenáculo. Nascimento do menino Jesus, nascimento do corpo de Cristo, da Igreja. São dois acontecimentos ou um único evento. Mas entre os dois encontra-se realmente a cruz e a ressurreição. A transformação do mundo, o conhecimento do verdadeiro Deus, é um processo de dor. É um processo de transformação do mundo que custa o sangue, que custa o sofrimento das testemunhas de Cristo. La donna
A mulher vestida de sol, com 12 estrelas sobre a cabeça e a lua debaixo dos seus pés, dá à luz com um grito de dor, dá à luz com um grande sofrimento. Aqui, o mistério mariano é o mistério de Belém, ampliado ao mistério do universo. Cristo nasce sempre de novo em todas as gerações, e assim assume e reúne a humanidade em si mesmo. Na Bíblia, está escrito que o dragão vomitou um grande rio contra a mulher em fuga, para poder afogá-la e devorar a criança. Parece inevitável que a mulher seja afogada neste rio. Mas a boa terra absorve este rio e ele não pode alcançá-la. O rio são aquelas correntes que dominam todos e que querem fazer desaparecer a fé da igreja. E a terra que absorve essas correntes é a fé dos simples, que não se deixa arrastar por esses rios. É por isso que o salmista diz: a fé dos simples constitui a verdadeira sabedoria. Esta verdadeira sabedoria da fé simples, que não se deixa arrastar pelas águas, é a força da igreja. Antes do sínodo, eu pensava estar sozinho numa igreja de Calvário. A partir de agora, todo o Oriente Médio é uma igreja de Calvário. Eu penso no Iraque, na Tunísia, no Egito, no Líbano. A partir de agora, todos nós somos uma igreja de Calvário, onde os fiéis pagam muito caro por sua fé. Eu me lembro de uma mãe que tinha seus filhos nos braços e dizia-lhes: meus filhos, nós vamos rezar nessa igreja. Uma igreja onde existia um perigo de morte, onde os padres tinham medo de ir celebrar a missa. Mas a mãe ia à missa dizendo a seus filhos: se nós devemos morrer, é melhor morrer rezando que morrer em nossa casa. Isto é o testemunho que nós queríamos dar no sínodo. Eu sinto mais e mais que o meu papel é de rezar pela paz e pela unidade. Nossa fé cristã é uma gratitude da misericórdia de Deus. Como nós podemos ser tomados pelo desespero se Deus vem até nós pelo seu corpo e seu sangue? E isto é a igreja com que todos aqueles que acreditam em Jesus Cristo se deixa tomar por essa misericórdia de Deus. E nós somos totalmente pegos por esse amor gratuito de Deus que nós queremos anunciá-lo ao mundo todo. Porque para mim, pobre bispo que sou, quem sou eu? Eu sou um pobre pecador, não melhor que os outros, que Deus preenche com sua misericórdia e muda. E isto é um milagre. Eu posso ser assim como as crianças no meio das chamas. Posso estar em países como este aqui, com muitas dificuldades, e ainda poder cantar os louvores de Deus. E é isso a maravilha de sermos cristãos.
para este mês, nós podemos rezar para que um novo Pentecostes possa advir sobre todas as comunidades cristãs do Oriente Médio em provação. Para a palavra deste mês, nós podemos reler o capítulo 12 do livro do Apocalipse, incluindo o versículo 10. Este é o momento de vitória do nosso Deus. Agora, Ele nos demonstrou o seu poder e a sua soberania. Agora, o seu Cristo mostrou a sua autoridade, pois foi expulso o acusador dos nossos irmãos, o mesmo que os acusa diante de Deus, dia e noite.